com esse maravilhoso carro que a gente começa mais um vídeo na Vida Europa, rapaziada. Hoje teve muito carro louco, super carro top, mano. Então coloca o fone pra você poder ouvir os roncos da hora. Tamo junto e fica com essa goletinha aí. Errou! Não dá pra ver a frente, cacete. Não dá pra ver a traseira do carro daqui. Ah, não. Ó, oh, CRV. Caralho, velho. Tá desgraça. Ele aqui, a gente tá Honda. Olha isso, velho. É o setup que o Road quer montar. Quê? É o setup que o Road quer montar. Vai ficar da. O Evo dele já tá bonito assim, né? É, o que o feio mesmo é o dono. É, Hellbat. Fusco, fusco. Começou! Qual Fusca você gostou mais dos azul aí? Mano, primeiro. Caraca, ele já tava desviando aqui, mano. Já tava desviando. Caraca. Qual dos dois Fusca azul que você gostou mais, o antigo ou o novo? O novo. O novo, tá certo. Cilindro é foda, animal, põe do outro lado. Oh, lá, atrás, de ré. Põe atrás.
É de corrida, meu. É de corrida, meu. Nossa senhora. Puta que pariu, velho. Puta que pariu. Se vocês reclamarem de vir pro varanda uma vez na vida, eu vou expulsar vocês da minha vida. O bagulho é animal, aqui é animal. Parece que esse carro saiu do projeto da Hot Wheels. Parece. É o Mizuno, né? É o Mizuno essa porra. Sério? Sabe o que é da hora? Nesse mesmo vídeo ela passou no varanda. Ah, você vai colocar no mesmo vídeo dela lá no varanda? Aham. Acabou de passar o PIB brasileiro aqui, né? Mano, você viu o tamanho do aro da primeira Lamborghini? Viado, era uma Lamborghini, era três Lamborghini. Podia ter roda de ferro, que ia ser linda, velho. Mamma mia! E quando, mano, detalhe, a gente saiu um vídeo agora de três Ferrari que a gente encontrou que nunca viu. Verdade. Aí do nada a gente pega três Lamborghini. Falta três McLaren, né? Vai porque aparecer. Porsche é tipo Kinder Ovo, né? Você vê em qualquer lugar aqui, mas três McLaren... Falta mais o quê? Não, só nesse vídeo, sei lá, foi umas 5 ou 6 Porsche pra cima. Eu ia falar, falta 3 dubs, só que você é único. Oh. Pô, é a segunda do dia. Hoje tem. É. Caraca, aí sim, hein? Vai mexendo com a viatura. Bom dia. Bom dia, caralho. Tá aí, rapaziada. Pra quem acha que é Red Bull da Asas, até agora não deu efeito, não. Nada, miserável. O cara não chega na velocidade, tá ligado? Dub gostoso. Não pode mentir, carai. De frente pro rio, mas a traseira dá pra pegar. Opa! Laranja. Olha pra cima daqui.
Caralho, você viu a Sally? Sally? Sally. Filme Carros. Tá aparecendo aí quem é a Sally. Nossa, duas gerações de uma mesma Porsche. Qual que você prefere? É a mesma, né? Se é outra geração. Depois, não vou ficar quieto. Que milagre é esse que vocês acordaram cedo? Ô Zé! Hoje tem encontro de mini. Ah! Tudo bem? Não! Ai, caralho! Vamos, opa! Viado, velho! Ainda consegui fazer a foto! Lincoln.